Um vídeo tutorial para trocar a etiqueta da impressora. A impressora está imprimindo, aí chegou e acabou o ribbon. Ele vai estar tudo enroladinho aqui, certinho. Você abre ela, aí esse ponto vai estar vazio. Aí você vai tirar o ribbon. Vai puxar os dois lados aqui para ele sair. Isso. Esse lado vai estar tudo enrolado. Você vai ter que pegar e tirar todo ele de dentro. Você vai enrolar, vai desenrolar todo ele até ele ficar assim, ó. Só o canudinho. O outro lado que estava cheio, ele deve ficar assim, vazio. Aí no final, que você desenrolou, você vai ter que sobrar dois caninhos. Isso é quando acaba. Para a gente poder fazer a instalação, vai ter que ter um caninho limpo e o caninho novo, que é o que você acabou de comprar, tirou do plastiquinho. Na impressora, ela vai ficar livre dessa forma. O ribbon novo, a gente vai colocar aqui, na parte de dentro. A parte de fora é a parte que ele enrola. Então, todo o ribbon que você usou na impressão, ele vai enrolar nesse lado aqui. Para a instalação do ribbon, a gente vai pegar lá o ribbon novo, vai abrir a impressora. O ribbon ele sempre vai sair nesse formato aqui, ó. Tá desenrolando para a mesa. Tá vendo? A parte que sai do papel tem que estar para baixo. E aí a gente vai colocar ele na impressora. Gira até essa lateralzinha, tem que encaixar na lateral do ribbon. Então você gira ele um pouquinho até ele encaixar ali. Ó, encaixou. A gente vai pegar, vai puxar esse ribbon para fora um pouquinho para facilitar na gente colocar ele novamente. A gente vai fechar a tampinha. Pode travar ela nesse momento. Isso. Aí a gente vai pegar esse ribbon, que a gente tem o tubinho que tá limpo, e vai encaixar na impressora. Aí vai encaixar na impressora. A gente vai colocar ele. Ó. Tá travadinho ali, tá vendo? Tá dentro do sensorzinho aqui, que é onde ele prende o ribbon. Aí aqui com esse ribbon que ficou sobrando, a gente vai enrolar ele aqui. Como o meu aqui é um ribbon usado, eu tenho que pegar e usar um adesivo qualquer para poder grudar ele ali. Então venho, grudo num pedacinho e grudo aqui no papelzinho. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou girar aqui pelo lado, ó, tá vendo? Aqui não precisa muita força não, é só fazer ele girar. Gira. Não coloca muita força para evitar de quebrar. Aí, até ele dar uma enroladinha. Aí nesse momento a impressora vai estar pronta para imprimir. A gente pode pegar e apertar o botãozinho aqui embaixo para ele soltar umas etiquetas que vai enrolar lá. Olha só. Tá vendo? Na hora que ele terminou, é só mandar imprimir. Simples assim. Obrigado.